Olá, galera! Espero que esteja tudo bem com vocês. Aqui é o Arthur trazendo mais notícias do mercado de criptomoeda. Dessa vez estou utilizando o site Crypto News Flash com o tema Justin Sun oferece 50 milhões de dólares em Dogecoin para SpaceX lançar satélite Tron e BitTorrent. Antes de começar a minha notícia, quero muito agradecer aos inscritos do canal. São ativos que eu invisto, não Dogecoin ou BitTorrent, mas eu invisto na rede Tron, né? Tem uma pequena porcentagem lá, foi um dos meus primeiros investimentos. E é uma rede, um investimento meu que ficou estagnado por um bom tempo, começou a subir agora, mas por causa da alta das altcoins. Então, no geral, o mercado subiu, então nem considero assim um crescimento expressivo em relação ao ativo. Nós sabemos que o Justin Sun é um cara bem polêmico, né? Gosta de ser o centro das atenções, é um jovem prodígio, bilionário, então. É, às vezes gosta de aparecer em certas ocasiões que na verdade não deveria, né? E por isso, às vezes, o projeto Tron não pode ser, não é levado tão a sério como deveria ser. Mas enfim, é um investimento que eu fiz no começo do mercado de criptomoedas e deixei lá o ativo. Eu não tenho muito. E lembrando que não é recomendação nem de compra nem de venda de nenhum ativo. Justin Sun, fundador da Tron Foundation e CEO da BitTorrent, recentemente afirmou sua intenção de patrocinar o lançamento do Tron e do BitTorrent para a Lua. Isso segue a missão Dogecoin à Lua da SpaceX, prevista para ser lançada no primeiro trimestre de 2022, e a demanda para a primeira transação de satélite a ser paga em Doge. Justin Sun mencionou que está pronto para pagar 50 milhões de dólares para ser lançado um satélite para a Tron e o BitTorrent. Então, isso aqui é uma vantagem que o Elon Musk tem em relação aos outros ativos, né? Como ele é um pai aí para Dogecoin, um meme, e está fazendo de tudo para que o ativo permaneça no mercado. E eu torço para que ele permaneça mesmo, porque se ele cair, muita gente vai perder muito dinheiro. E o Justin Sun está querendo entrar na onda do Elon Musk e tentar, às vezes, ter uma promoção aí para Tron e para BitTorrent. E a gente vai acompanhando essa novela se realmente ele vai pagar 50 milhões de dólares em Dogecoin para lançar um satélite Tron. Nos últimos anos, o Sun, né, se posicionou como exuberante comerciante envolvido em quase todos os projetos de criptomoedas marcantes. Recentemente, seu lance foi superado por pouco na compra do NFT mais caro do mundo, The First 50 mil dias, 5 mil dias. Ele também ofereceu 4,6 milhões para um almoço com o investidor bilionário Warren Buffett. Esse que eu fiquei sabendo desse almoço. Não sei se ele chegou a almoçar com o Warren Buffett, né? O Value Invest. Ele é crítico do mercado de criptomoedas, não gosta do Bitcoin. Inclusive, tem uma notícia aqui no canal falando que o seu braço direito da empresa Berkshire, acho que é Berkshire mesmo, chama. Criticou muito o Bitcoin. Então, o Elon Musk ficou na defensiva, mas ele também provavelmente deve ter um pensamento bem parecido. Doge One Mission to the Moon, né, a missão para a Lua da Dogecoin, como relatado recentemente, fará da moeda baseada em meme a primeira criptografia a ser usada como uma unidade de conta para negócios lunares no setor espacial. O foguete Falcon 9 embarcará em um Cutebat 740 kg em órbitas para pesquisas. O vice-presidente de vendas comerciais da SpaceX, Tom, disse que a missão será uma demonstração de aplicação da criptomoeda muito acima da órbita da Terra. Isso aqui é uma tentativa do Elon Musk promover a Dogecoin. Pode ter muito sucesso, com certeza pode ter muito sucesso. As pessoas adoram esse tipo de inovação, né? Uma criptomoeda na Lua, apesar de que não vai ter utilidade nenhuma, né? O que que vai fazer lá na Lua? Infelizmente, talvez não nesse século, talvez no século que vem tenha alguma utilidade. Apesar dessa descoberta, Charles, né, o fundador da Cardano, liderou um campo anti-Doge, expressando sua insatisfação com a Dogecoin porque ele é prejudicial para a indústria de criptografia. Tenho essa notícia aqui também no canal, galera, e eu não tiro a razão do Charles. Está tendo uma onda aí de criptomoedas memes e anda tendo uma especulação muito, mas muito grande em cima desses ativos. E daí alguns ganham muito dinheiro e outros irão perder um tanto bom também. Então aí vocês têm que ficar atentos aos seus investimentos. Acredito que o que está acontecendo com o Doge é A, não sustentável, B, resultará em uma falha sistemática e catastrófica da criptomoeda e C, criará milhões de pessoas desiludidas privadas de direitos civis. Além disso,
Steve, CEO da Bain Capital, disse que Dogecoin é uma receita para o desastre, especialmente para investidores que compram no auge, né? Compraram no auge. Realmente, mas não é só o Dogecoin, não. A maioria dos ativos que não tem fundamentos, quando as pessoas compram no auge, são daí que elas perdem algum dinheiro. Em outro desenvolvimento, Elon Musk reacendeu a confiança dos investidores Doge depois de fazer uma pesquisa no Twitter para descobrir se as pessoas vão querer ver o ativo como opção de pagamento para os carros da Tesla. Até o momento da publicação, 3,9 milhões de votos haviam sido registrados, com 78,2% aprovando a ideia, enquanto 21,8% não apoiaram a ideia. Então a maioria quer ver, né, o Elon Musk vendendo carros elétricos com Dogecoin, assim como ele pretende, né, e já está fazendo com o Bitcoin. E é um meio de promover o ativo. Então tomara que o ativo permaneça no mercado, tenha bons frutos aí de rendimentos para todo mundo, que não caia, né, no desgaste do mercado de especulação, como a gente anda vendo. Porque se realmente o ativo está sendo muito especulado, está numa bolha, pode haver uma descapitalização massiva até do mercado de altcoin, né? Todo mundo vai pagar o preço e eu não quero que isso aconteça. Quero que o Dogecoin tenha bom sucesso. Então é isso, galera. É a notícia que eu tenho para vocês. E o Justin Sun quer entrar na onda do Elon Musk de promover o Dogecoin e colocar a torrent, o BitTorrent e a Tron no caminho, né? Ele sempre é perspicaz nas suas decisões e ideias, gosta de aparecer. E isso aqui será mais uma forma de colocar o ativo em destaque. Tomara que dê certo, porque o Tron ganhando marketing indo para o espaço como a Dogecoin, talvez ganhe alguns fãs em relação ao ativo, ao mercado de criptomoedas, e daí, né, tem uma capitalização de mercado melhor do que tem agora. Então, eu espero que vocês tenham gostado da notícia, gente. Desculpa o jeito que eu estou gravando, né? Estou gravando aqui 11 horas da noite, cara, não tive tempo. Acabei de chegar em casa, estou gravando para deixar o canal mais movimentado para vocês que gostam de ler as notícias e de ouvir eu comentando. Então, estou tentando fazer o possível aqui para manter vocês informados de um jeito que eu posso. Então, muito obrigado mesmo pelo apoio. Espero que vocês tenham gostado da notícia. Um abraço e até mais.